Bom dia, galera. Hoje é sábado, galera. Tô por aqui de manhã, graças a Deus, hoje, ó. Agradecer de verdade aí a galera que se inscreveu no meu canal. A galera também que se inscreveu, galera. Top demais. E a galera também que tá comentando. Isso aí fortalece de verdade, galera. Tô aqui sábado de manhã. E eu vou estar soltando aqui os pintinhos, né, galera? Pra esticar as pernas um pouquinho. Ele passa a maioria do tempo preso. A soltura que eu dou neles é no sábado. E eu vou estar soltando aqui pra vocês, ó. Pra vocês verem as alegrias deles, galera. Olha, galera, vou mostrar pra vocês aí, ó. Lindo dos lindos, galera. Combatente, galera. Esses aqui são combatentes, ó. Ó. Tudo soltinho agora. E é isso, galera. Você que tá aí assistindo meus vídeos, se inscreve no meu canal aí, me dá essa força. E Deus abençoe, galera, cada um. E um dia a gente vai chegar lá, galera. Vamos.